Olá, eu sou a Prof. Marisol Greiner, trabalho no município de Sapiranga há 9 anos. Destes 9, por 7, eu fui prof de quarto e quinto ano, e nesses 2 últimos eu estou com o primeiro ano na Escola Rubaldo. Então, o ano de 2020 ele já seria bem desafiador, pois eu troquei um quarto ano por um primeiro, mas eu estava bem feliz com essa troca. Então, o ano começou e a pandemia também. Então, a gente teve que procurar estratégias para levar as atividades até as crianças. Então, começamos com atividades impressas e também com o grupo do Arts. No grupo, eu ia postando dicas para os pais de como auxiliar as crianças neste momento de ensino remoto, para que aquele momento fosse algo leve, algo prazeroso. Também ia postando vídeos com as atividades detalhadas e hora do conto também. Eu mandei várias histórias para as crianças. Sobre os vídeos, não foi nada fácil gravar no início, foi um baita desafio, pois eu não sabia editar vídeos, então tive que aprender na marra, pois eu sabia da importância para o meu aluno, né, dele receber o vídeo da prof dele contando a história, a prof dele explicando a atividade. Então, eu utilizei alguns vídeos do YouTube, mas sempre priorizava os meus. Através deste grupo do Whats, eles já iam me enviando, então, as fotos com as atividades e os vídeos, e eu já ia conversando com eles, dando um retorno. Então, essa foi uma ferramenta muito importante no nosso ano de ensino remoto. E este ano, a gente começou com o presencial e logo já fomos para o remoto novamente. Então, eu já comecei com as aulas do Meet. Então, toda quarta-feira à noite, eu fazia a nossa aula online. Então, durante o dia, eu já ia mandando vários recadinhos, várias chamadinhas, para eles não esquecer da aula. Então, eles entravam e participavam com muita empolgação, porque a gente fazia jogos e brincadeiras que envolviam o processo de alfabetização. Então, foram momentos bem bacana. Quando a gente retornou para a escola, então, a gente continuou utilizando essas ferramentas e essas brincadeiras, além das atividades de cópia, de escrita. Usamos também outras atividades, outras ferramentas pedagógicas, com materiais alternativos. Então, o alfabeto móvel, eu fiz o saquinho mágico, que faz muito sucesso lá na escola, porque ali eles já vão fazendo o traçado das letras, fazendo desenhos, escrevendo palavras. E os alunos que estão em casa, no remoto, também receberam o saquinho. Então, esse atendimento para os alunos remoto continua através do grupo do Whats também, né? Então, conforme eles vão sentindo a necessidade, eles vão chamando, como por exemplo. Me ajuda, por favor, prof. Fica com Deus, prof. Estou com muita saudade de você. Então, esse retorno é muito bom, né? Porque faz a gente continuar ali pensando na melhor maneira da atividade chegar até eles. E a gente consegue manter um vínculo, né? Então, nós continuamos com essas atividades lá na escola e ofertando também para o aluno remoto. A gente brinca muito também, porque crianças de 6 anos precisam brincar. Elas precisam se alfabetizar, mas precisam brincar. Então a gente brinca de pular corda, porque eles não sabiam pular corda, então a gente vai trilhando, vai falando as letras do alfabeto. Quando cai naquela letra, tem que pensar o som da letra, tem que falar uma palavra que começa com aquela letra. Amarelinha eles não sabiam, então a gente já vai trabalhando sequência numérica. A casa cair, eles são os protagonistas, porque eles precisam pensar em que ação que a gente vai fazer no final da brincadeira. Então, aos poucos, a gente vai trabalhando o processo da alfabetização de maneira lúdica, né? Uma forma mais bacana. A gente fez um bolo na sala também, bem diferente do que eu estava acostumada a fazer nos outros anos, mas deu super certo, né? Foi bem legal. Eles chegaram em casa e fizeram com as famílias e mandaram as fotos, então foi bem bacana. Então, esse é um pouquinho do trabalho que eu desenvolvo lá na escola. Eu não dou show sozinha, os meus alunos é que fazem o show acontecer diariamente. A equipe diretiva da minha escola está dando um show, pois elas estão sempre dispostas a ajudar. Assim como tantos outros professores também estão dando um verdadeiro show nas suas escolas. Então, que a gente possa continuar sempre fazendo o nosso melhor, pensando no nosso aluno, porque mesmo em dias nublados, o show precisa acontecer, não é mesmo? Então, eu quero agradecer a oportunidade. Meu muito obrigada.